tá inclinando ela a posição certa, ó, quieta. Você vai ver que o barulho vai parar. Aí, ó. Ficou silenciosa. Vou estar deitando ela agora de novo pra vocês verem. Aí, ó. Só um pouquinho que eu inclinei já. Agora eu vou endireitar de novo. Olha lá. Agora eu vou deitar no pezinho aqui de novo. O barulho aparenta ser daqui de cima, ó. Eu só apresento o barulho quando tá no pezinho. Assim, quando eu endireito ela, aí ó, o barulho cessa. Se alguém já passou, tá passando, posso estar deixando embaixo aí nos comentários aqui, rapaziada. You ready? Let's go!